Visão Espírita volta ao seu lar, desta feita trazendo como entrevistada Ercília Zilli, psicóloga, mestre em ciências da religião, conferencista, educadora, articulista e que está visitando nossa cidade e o nosso programa. Os nossos cumprimentos a você, Ercília, bem-vinda junto à comunidade de Ribeirão Preto. Muito obrigada, estou muito feliz de estar em Ribeirão Preto, conhecendo essa cidade, já com uma excelente impressão e com essa acolhida amorosa, carinhosa. Muito obrigada. Pretendemos falar com você nessa entrevista sobre psicologia e espiritismo, psicologia e a ação espírita. E sabemos que você está totalmente envolvida com esta situação, não só profissionalmente, como do ponto de vista de produção cultural, como na ação dentro da Casa Espírita. Então, por favor, fale-nos sobre psicologia e espiritismo, psicologia na Casa Espírita. Eu acho que a primeira questão que a gente poderia abordar é sobre como surgiu a ABRAP, Associação Brasileira de Psicólogos Espíritas, há 20 anos. Quando nós discutíamos questões dentro da visão acadêmica da psicologia e dentro da visão espírita, tentando entender um pouco mais o ser integral que nós somos. E começamos a descobrir pontos de convergência entre uma visão, a visão da psicologia, e uma visão dentro da doutrina espírita, que é a visão da transcendência e do significado. E esse é um ponto interessante. Quando nós falamos da psicologia, ela trabalha além do sentido material, ela trabalha no campo da metáfora, no campo do símbolo e no campo, portanto, da transcendência. E nós vimos que nas casas espíritas, eu tive a felicidade de nascer num lar espírita, então eu digo que eu sou espírita de carreira. Então a gente começou a perceber a necessidade de nos juntarmos enquanto psicólogos espíritas para tentarmos aprofundar um pouco a discussão entre essas duas áreas, tentando construir, embora que modestamente, uma ponte entre a psicologia e junto com a doutrina espírita, que são duas áreas extremamente exigentes no sentido de preservação das suas características, a laicidade da psicologia e a clareza da doutrina espírita mantendo seus princípios. Esta é a origem da Associação Brasileira de Psicólogos Espíritas, esta não é isso? Esta é a origem, foi daí que nós começamos a discutir as questões e fundamos a ABRAP, Associação Brasileira de Psicólogos Espíritas. Da qual você é presidente e que, inclusive, nesta visita que faz a Ribeirão Preto, está acompanhada de sua vice-presidente... Gilda Andrade. Gilda Andrade. Exatamente. Há quanto tempo isso aconteceu, Ercília? Há 20 anos. A ABRAP fez 20 anos em maio. Década de 90... 94, fez 20 anos em 2014. Passado. Isso. Ok. E nós começamos... justamente de uma maneira de muita discussão, de muita busca, até que nós conseguimos criar um modelo, né? Um modelo de expansão. Não uma coisa fixa, rígida, mas algo que neste momento já possa ser replicado. E é o que nós estamos fazendo, trabalhando então na expansão da ABRAP. Nós discutimos as questões, oferecemos um espaço para discussão de outras religiões, inclusive, para entendermos o que é que move o homem na sua transcendência. Nós vimos que uma pesquisa que foi realizada na Universidade de Londres, muito interessante, ela falava justamente da busca das pessoas, de como seria uma religião moderna, uma religião para o futuro. E o que nós vimos é que essa religião, ela não poderia ter um intermediário entre o homem e a divindade. Ela não poderia ter um culto obrigatório, o conceito de pecado, que ela não tivesse dogmas, portanto,
e que ela pudesse ser praticada numa maneira de viver a vida. Não pelo dogma, pelo pecado, mas por consciência daquilo que seria ético e correto. E aí eu pensei, puxa, isso corresponde à proposta da doutrina espírita. Tem tudo a ver com os princípios da doutrina espírita, não é? E nós começamos a discutir essas questões e criar um modelo de a psicologia e principalmente a psicoterapia. Existe uma visão equivocada de que ela é um trabalho caro, difícil, e nós começamos a pensar de que maneira nós poderíamos levar justamente atendimento psicológico às pessoas de baixa renda. E como começamos a encontrar esse modelo? Já tem experiência nesse sentido? Já temos experiências. Baleiro, em São Paulo? Em São Paulo, no momento, sim, nós estamos com 35 postos de atendimento. Sim. E as casas espíritas nos solicitam esse atendimento, oferecem uma sala. Os psicólogos da ABRAP não interferem em nenhuma questão do funcionamento do centro espírita, mantém o sigilo do atendimento. Nós acabamos trabalhando com a terapia breve, psicoterapia breve, e que ela teria 12 sessões. Os psicólogos da ABRAP acabam pedindo para esticar um pouquinho, até 20 sessões no máximo. E vimos um tremendo de um resultado positivo na capacidade de reflexão, de posicionamento, de entender melhor o que são os direitos de cada um, de como buscar uma solução para os problemas da vida, justamente para essas camadas de baixa renda que não têm acesso a essa reflexão. E que vive, né, uma camada que vive muito do que sobra e não daquilo que lhe é ofertado no campo, principalmente, de refletir sobre o que é melhor, né, de escolher. Nesse atendimento, o laicismo está totalmente presente, respeitado, isso, preservado. Exatamente. Nós temos várias pessoas, as pessoas ligam, pedem, perguntam sobre como fazer, são orientadas a passarem numa triagem por um psicólogo da ABRAP. Esse atendimento é gratuito também. Uhum. Ali é avaliado se ele se enquadra no perfil daquilo que nós podemos oferecer, né? E essa pessoa poderá ser encaminhada ou não, dependendo das suas condições, para um atendimento num lugar mais acessível. São Paulo é uma cidade imensa, embora nós tenhamos em outros locais do Brasil. Sim. E muitas vezes a pessoa tem dificuldade de se deslocar, né? Então ela vai procurar, nós vamos encaminhar para um local de fácil acesso. Você e lá ela recebe. Você tem convivência com profissionais de outras religiões, em ambientes de estudo, em ambiente ecumênico. Sim. O que é que diferencia estes profissionais de outras religiões dos profissionais espíritas? Bom, começa que o espírita, ele tem uma vocação muito forte para o voluntariado. É o voluntariado que mais funciona. Chama atenção isso É o mais atuante. Isso é pesquisa. Sim. Uma grande parte do trabalho voluntário vem através das religiões. E dentro do âmbito das religiões, a doutrina espírita é que oferece o maior número de trabalhadores voluntários. Então isso já começa, que é uma questão muito forte. A outra é que nós levamos esse atendimento numa parceria com as casas espíritas, embora outras casas de outras denominações religiosas também solicitem os nossos trabalhos. Então, já aconteceu e poderá acontecer de implantarmos projetos, porque são laicos, porque respeitam a singularidade daquela pessoa na sua questão religiosa. E já aconteceu e poderá acontecer novamente de levarmos projetos nossos para instituições ou laicas ou que tenham uma outra denominação religiosa. Isso é interessante porque existe uma colaboração muito grande, mas existe uma questão, que é por que nós fazemos isso gratuitamente. Aliás, é bom a gente dizer que o acolhimento na casa espírita independe de religião, classe, exato, social. Isto acontece também no ambiente referente à psicologia. No caso da ABRAP, nós oferecemos um tratamento laico. Sim.
nós respeitamos, o que nós recomendamos aos nossos psicólogos é que trabalhem um pouco no entendimento daquela visão de mundo, porque nós temos que um percentual muito grande de pessoas, isso também é uma pesquisa interessante, que fala de por volta de 90% das pessoas acreditam em Deus. 80 e tantos% têm uma religião. E quase 80% dessas pessoas acreditam que se fizerem uma oração serão atendidas. Então isso é uma realidade, nós não podemos deixar essa realidade fora do consultório. Então a pessoa vem inteira para esse trabalho, vem com as suas convicções, vem com a sua manifestação de fé e são respeitadas justamente nessa singularidade, nessa especificidade. E com isso nós temos tudo muito bem registrado, depois nós fazemos os gráficos ao final de cada ano, quantas pessoas passaram na triagem, de que religião elas são, e temos muitas pessoas de outras religiões. Estamos entrevistando Ercília Zilli, presidente da Associação Brasileira de Psicólogos Espíritas. Para que você possa fazer contato conosco, use facebook.com/visãoespiritatv ou então o site do programa www.visãoespiritarp.com.br. O site da USE www.userp.org.br ou então o site da Sociedade Espírita Allan Kardec www.caqrp.com.br. Eu tenho a impressão de que os telespectadores estão perguntando: em Ribeirão, como acontece esse processo? Onde há o trabalho e onde pode ser procurado esse benefício? Olha, meu querido amigo, aqui em Ribeirão Preto, a ideia é que a gente já consiga conhecer psicólogos interessados, se não necessariamente já no atendimento, mas porque tudo isso nós temos cursos, nós temos preparação, nós temos reuniões de integração, mas de que comecem a se interessar nessa visão integrada entre a visão da psicologia acadêmica, laica, e de como trabalhar a questão da transcendência, da fé e da religião. Eu acho que um bom lugar para a gente ter um ponto de contato é justamente a USE, aqui de Ribeirão Preto, e que poderia, então, agregar esse primeiro contato e talvez até ser o nosso facilitador nessas terras. Você já está dando trabalho para a gente, porque nós temos em Ribeirão Preto vários psicólogos espíritas, enfronhados nos trabalhos de nossas casas espíritas e até mesmo bem conhecidos pela cidade como um todo, por todas as religiões, classes sociais. Mas a ABRAP poderia facilitar isto, reunindo esses profissionais? Há algum planejamento nesse sentido, Ercília? Pois é, quando nós começamos o nosso diálogo hoje, nós colocamos que hoje a ABRAP, já há algum tempo, tem um modelo de implantação, um modelo de trabalho, evidentemente adequado ao tempo de preparação, de maturação e daquilo que é uma necessidade local. Então, quando nós falamos em atendimento, em algumas regiões, o trabalho importante é relacionado à orientação de pais, por exemplo, ou trabalho com dependentes químicos. Enfim, nós temos um leque de atividades, um leque de projetos que podem ser implantados. E certamente aqui em Ribeirão, eu ficaria muito feliz, e todos nós da ABRAP, se nós pudéssemos começar a trabalhar por aqui. Tanto a USE como a Sociedade Espírita Allan Kardec procurará facilitar este trabalho para você. Mas nós gostaríamos de explorar um pouco, falando de maneira mais profunda, mais incisiva, sobre espiritismo e religião. E sabemos do seu trabalho de avaliação psicológica, de avaliação diferenciada com relação às escrituras, ao Velho e ao Novo Testamento. Vamos falar um pouco sobre isso, inclusive com a responsabilidade que você teve de encontros com líderes de outras religiões. Exatamente. Então, quando nós falamos dessas questões religiosas e psicológicas, vamos pegar um exemplo que é a parábola do filho pródigo.
Sim. Né? A parábola do filho pródigo, ela é muito interessante. Quando nós nos referimos à Bíblia, nós não podemos fazer uma exegese, não é o nosso papel, nossa competência, mas podemos entender os aspectos simbólicos. Então, quando nós falamos desse filho que sai da terra, do lugar onde está o seu pai, do reino, e começa a transitar nesse caminho de volta, ele, na verdade, ele está falando de adquirir consciência. Ele é tão inconsciente que ele diz assim: eu quero minha parte da herança. E ele vai pelo sentido sensorial, depois ele trabalha por obrigação, e no final ele fala: eu vou voltar para a casa de meu pai, porque lá os empregados são respeitados. Então ele já começa a ter uma outra visão do trabalho. E quando ele chega na casa do pai, o pai vai ao encontro dele amorosamente, carinhosamente. E ele fala: eu sei que eu errei, eu sei que eu pequei contra ti, toma-me como teu empregado. Então ele vem com a noção de culpa. E o pai diz: olha, aqui está uma sandália, aqui está o seu anel e aqui está uma roupa. E tudo isso é linguagem simbólica. E a linguagem simbólica é que enriquece o entendimento de algo que foi escrito, que foi relatado há mais de 2000 anos. Sim. E se formos para o Velho Testamento, mais 3, 4, 5 mil anos, e que são ensinamentos vivos que podem ser resgatados através da linguagem que Jesus usou, que é a linguagem simbólica. Então, quando nós usamos, trabalhamos nesses dois campos, é muito rico, porque nós vamos resgatando e vemos que sempre caminhamos orientados, que nunca estivemos desassistidos ou apartados de Jesus, apartados de Deus, o nosso Pai Criador, e que sempre estivemos acolhidos e orientados. Mas a gente precisa adquirir consciência, fazer essa trajetória, fazer essa caminhada que, dentro da visão espírita, nós entendemos que é o caminho da inconsciência e que, através das reencarnações sucessivas, nós vamos adquirindo consciência e trabalhando valores e integração. Mas eu não vou falar o que é o símbolo da sandália, do anel e da roupa. Ok. Mas você está nos dizendo que Jesus já caminhava por esse conhecimento que hoje a psicologia nos dá. Sim. De maneira muito natural e muito livre. Que não? É o campo simbólico, que é uma linguagem para sempre. Porque hoje eu analiso um símbolo. Depois eu vou analisar daqui a 10, 20 anos, eu entendo aquele mesmo símbolo com o meu conhecimento atualizado, a partir de hoje, do meu hoje, que é diferente do que era há 20 anos. Então, pressupondo-se a maturidade. Então, eu olho para aquele símbolo vivo e vou resgatando significado. E vou trazendo isso para o meu entendimento de vida e para o meu autoconhecimento. Você está nos falando de Jesus, parábolas e o Novo Testamento, mas nós conversamos durante o dia sobre algo que você buscou lá em Jó, no Velho Testamento. Pois é, Jó é atualíssimo, o livro de Jó é atualíssimo. Atualíssimo? Alguns atualíssimo, milhares de anos depois? Ele fala da fé raciocinada. Fé raciocinada em Jó? Em Jó, ele quer entender, ele quer entender. Ele só é paciente, que, aliás, ele não é paciente em momento algum, mas, na verdade, ele aguarda questionando o que é aquele comportamento e por que ele está passando por aquele sofrimento. E vendo, analisando e questionando, eu quero entender. E todo mundo chega para ele e fala: é porque você errou, porque você pecou. Ele falou: não, eu fiz tudo direitinho, por que que eu estou passando? E esse é um questionamento de hoje. Qual é a causa do sofrimento? É. E Jó, nós acabamos entendendo que ele não sofre porque Deus está testando para sofrer, ou ele não tem o que fazer e está discutindo com Satanás numa aposta, né? Mas que é uma discussão muito grande entre a visão materialista, que é o Satanás, e a visão transcendente, que é relatada como Deus, que é a visão espiritual no campo do significado. E ele vai tentando entender isso de uma forma raciocinada. Então,
quando ele entende tudo isso, ele diz, ah, agora entendi. E entendi também que não conheço muita coisa. Porque tem coisas que eu não posso entender agora. Mas entendi que o sofrimento não necessariamente é para pagar contas, é fruto do pecado. Mas são propostas de evolução, de crescimento, né? De crescimento a partir de uma visão espiritual. Então Jó é maravilhoso. Se a gente olha para a mulher de Ló, que vira uma estátua de sal, porque ela olha para trás, fugindo à recomendação. E Ló também é interessante, porque ele é orientado a subir na montanha. A montanha é o símbolo da terra que se eleva em direção ao céu, portanto, do crescimento espiritual. E ele olha o tamanho da montanha e diz assim, mas tem que subir, não dá para eu só sair deste ponto e andar aqui neste mesmo plano? Tá bom, é o que você pode hoje, ok, continue caminhando, mas não olhe para trás. E eu buscava um exemplo no Velho Testamento, na Bíblia, de neurose. E o que é neurose? Neurose é ficar se corroendo, parado, olhando para trás. E isso impede, porque o sal na medida certa, ele é o sal da terra, ele é o tempero, ele é que dá um sabor. Mas uma estátua de sal, ela corrói. Ela é corrosiva, o sal é corrosivo. E quando a pessoa para em algo que impactou e não conseguiu elaborar, não conseguiu entender, ela não consegue andar para frente. E ela está presa a algo que ficou para trás. Muito interessante essa imagem. Muito interessante. Ercília, o psicólogo espírita, que tarefa ele poderia desenvolver usando a sua formação profissional dentro da casa espírita? Ele pode, caso nessa casa espírita seja feita uma parceria e haja um espaço, poderia ser montado um grupo de estudos, de obras acadêmicas nas diversas abordagens, porque todas são boas, e as obras espíritas, então é interessante montar um grupo de estudos. Você teria uma ideia de conteúdo? Tenho. Para esse grupo de estudos? Tenho sim. Nós temos isso, várias possibilidades. A ABRAP tem isso, disponibiliza isso. Nós temos um grupo, inclusive, que é o Psi e Espiritualidade, que trabalha com várias abordagens, sim, vários autores. É um grupo muito interessante. Nós podemos ter atendimento a partir do momento que os psicólogos puderem fazer os cursos que nós orientamos, que nós damos, dentro de uma abordagem acadêmica, de abordagem de psicoterapia breve, mas naquilo que nós buscamos. Nós temos projetos para as crianças institucionalizadas, nós temos projetos para orientação de pais, nós temos um trabalho interessante que se chama Noções de Psicologia no Atendimento Fraterno. O atendimento fraterno está em moda hoje no movimento espírita, não é? Seria melhor acolhimento, né, Ercília? Pode ser acolhimento, mas eu não mudei, porque cada lugar usa um termo específico. Mas enfim, esse acolhimento, e ele começa dizendo, vamos mudar essa maneira de tratar aquele que nos busca como aquele é o assistido, aquele é o nosso irmão. Uhum. Então vamos substituir, mudar essa linguagem, porque parece estranho, né? Ele é o assistido e eu sou a pessoa que vai dar essa assistência. Diferencia, cria uma barreira incrível. Cria uma barreira, não? Né? É verdade. E então acho que acolher como irmão, este é o meu irmão que está com dificuldades, né? E trazer para esse campo. Então tem várias possibilidades. Fale-nos rapidamente sobre o seu livro, edição que está disponível e que mostra a sua experiência profissional e a sua formação, o seu mestrado. Exato, esse é o meu mestrado em Ciências da Religião, que eu fiz na PUC, e na realidade o nome dele é que eles são aqueles nomes acadêmicos, né? Então é um estudo comparativo. Eu gostei do termo mestre em Ciências da Religião. Pois é. É bonito. É bonito, né? Mas é um curso muito bonito, realmente, sim, é maravilhoso. E nos dá a possibilidade de trabalharmos essas questões religiosas, que às vezes em outros cursos, em outros mestrados e doutorados, tem alguma restrição. E esse, ele nos dá ampla liberdade de trabalhar nesse campo. Esse estudo comparativo entre abordagem, entre a teoria gênica das pulsões, que é com a qual eu trabalho, de Leopold Zondi, e a doutrina espírita em André Luiz, principalmente com foco em evolução em dois mundos. Então é um livro que eu digo assim, ninguém vai se emocionar. É um livro para estudar, para quem gosta de estudar, tem todas as notas de rodapé, a página, tudo para quem quer estudar. E ele justamente compara a doutrina espírita e esta abordagem
sob três aspectos: hereditariedade, destino e fé, que são três questões muito presentes nas obras espíritas também. Ele vai para a terceira edição agora. Como podemos fazer para que o interessado, o psicólogo, o estudante de psicologia faça contato com a ABRAP? A ABRAP tem um site. Sim. www.abrap.org.br. Repetindo. www.abrap.org.br. Nesse site, se jogar só a ABRAP, vai aparecer a página da ABRAP no Google, por exemplo, num site de busca. E aí tem o site. Lá tem os nossos telefones, tem o nosso e-mail, tem a forma de contato. E aqui, para esta região, eu quero muito contar, porque diz que um espírita, quando descobre que o outro também é espírita, diz assim: ah, você é espírita? Onde você trabalha? É a primeira pergunta. Sem dúvida. Né? A casa, não é? É, onde você trabalha? E aí, essa visão de espiritismo e trabalho, não existe fé sem obras, ela é muito forte em nós. Então, eu espero contar com a sua ajuda, com a sua colaboração, com a USE de Ribeirão Preto, a USE onde eu fiz, em São Paulo, o lançamento do meu livro, né? Okay. Então, que tem sido uma grande amiga, okay, uma grande parceira. Então, okay, acho que poderíamos fazer esse contato da maneira como conteúdos foi citado. Que podem ser encontrados no site. O que é a ABRAP? Uhum. A missão, a visão e os valores. Nós vamos encontrar as atividades da ABRAP. Nós vamos encontrar os cursos, as palestras, os eventos. Inclusive, eu vou fazer brevemente um ciclo de temas bíblicos, que são palestras que vão acontecer. E outros cursos que acontecem. Curso de psicoterapia breve, agora de base cognitivo-comportamental. Nós já demos de base psicanalítica. Nós temos também um curso de psicoterapia breve para casais. Então, são cursos que os psicólogos podem fazer e outros que são para o público interessado, independente de religião e independente de formação. Falamos com Ercília Zilli, presidente da Associação Brasileira de Psicologia, que nos deu informações sobre psicologia, espiritismo e as ações da ABRAP. Ercília, agradecemos pela sua entrevista, pela sua visita, e nos colocamos à sua disposição em Ribeirão Preto e nossa região. As suas palavras finais. Eu quero agradecer imensamente estar aqui, o seu convite, e desejar a todos a possibilidade de entrar, de refletir sobre o ser humano que nós somos, sobre o espírito que nós somos, sobre o que pode ser o resgate das potencialidades divinas de que todos nós somos portadores, esse processo de autoconhecimento que vai nos revelar coisas maravilhosas. Eu sempre digo que a primeira questão do Livro dos Espíritos, ela resume, eu acho, que uma grande sabedoria, né? E quando diz o que é Deus, inteligência suprema e causa primária de todas as coisas. A inteligência suprema não pode ter uma consequência que não seja potencialmente capaz de ter potencialidades divinas, potencialmente de trazer qualidades, valores, amor, bem e felicidade. E a inteligência suprema não pode ter uma consequência não inteligente. E aí nós vemos que problemas de autoestima, eles precisam de uma reflexão muito maior para que a gente possa viver de uma maneira mais produtiva, mais fraterna e mais solidária. Então, eu agradeço muito a oportunidade de estar aqui. Muito obrigado, Ercília. Eu que agradeço. Muita paz ao seu lar.